Para compreendermos melhor o poder do número 7 em nossa realidade, devemos nos aprofundar pela ótica da macumba brasileira. Vamos observar quatro fatores principais que vão fundamentar a presença do 7 em nossa realidade espiritual religiosa, a qual devemos a sua enorme potência. Primordialmente, o 7 é dito como número perfeito justamente porque na espiritualidade procuramos nos conectar ao divino. Ou seja, ele é perfeito somente para o exercício da espiritualidade e mediunidade. Vamos lá? Há milhões de anos já havia escolas iniciáticas e famílias sacerdotais explorando esse imaginário em África. Um destaque para Kemed, antigo Egito. Alguns povos